talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Liso, beleza com vocês, negada? Com a gente tá bom, e viajando, ó, fica melhor ainda. Negada, agora, só pra dar uma relaxada, a gente veio esticar as canelas aqui no Cerro Santa Lucia. Esse cerro aqui, gente, é um ponto turístico extremamente visitado na cidade de Santiago. Pois é, pra quem não sabe, foi aqui que foi fundada a cidade de Santiago. Os fundos de Santiago estão aqui. É, rapaz, a gente vai lascar os pés aqui nos fundos aqui de Santiago. Que cara mais engraçado! Pra gente dar uma bilada e dar uma relaxada. Então vai ser sebo nas canelas. Acompanha com a gente. Ayer me dijeron tus amigas que andabas buscándome como loca en la calle, y yo bebiendo como loco cerveza. Meu povo, é o seguinte, ó, a gente tá criando coragem, né? Porque esse tempo na canela a gente já tem pra subir, ó. E lá! Tipo, muda por quê, amor da minha vida? Pois é, negada. Bora começar essa subidinha, essa peregrinação nas escadinhas meio longa, né? É, e só completando meu lá, porque já fizeram uma chacota comigo aqui, é lá pra riba, lá pra cima. Bora, ó. Lá pra cima. Ó, aqui, vamos subir lá pra cima, negado. Bora. Ainda estamos aqui na subida, que depois das escadas tem um caminhozinho, né? É, e além do clima, tá muito gostoso. Friozinho. Tá aqui, já caiu. E assim, tem uma vista, né, maravilhosa, e um lugar extremamente agradável. É verdade. Porque é o seguinte, uma das coisas muito interessantes aqui, que pra gente aqui é de graça, né, cara? É. É de graça, não custa nada. Olha, com certeza vale a pena dar uma passadinha aqui, viu? Meu filho, de graça, free, bonito, né? Não é nós. Isso por aí. Ó, negada, já tá, olha aqui, a gente já tá cantando Amor Febril, e olha ali. O pessoal ainda tá subindo lá nas quebradas do nó. E a gente ainda... mais uma volta, né? Depois e a gente ainda tá aqui embaixo. Rapaz... será se nós pode? Não sei. Vai dar certo. Vai dar certo. A gente chega lá. Bora lá. Rapaz, chegamos aqui próximo a um pequeno mirante, mas ainda tem muito chão, negada, para até o topo, né? É verdade, assim, fazendo uma pequena avaliação do nosso desempenho físico, né, nessa primeira subida. Sabe como é que a gente realmente tá? Ai, bem, bem cansado já. Bem lascado mesmo. É porque a gente tá meio que de férias, né? É. Todo mundo sedentário, comendo. Pois é, vamos dar uma biladinha no que é que tem aqui nesse primeiro pontozinho que a gente já chegou. E é muito bonito. Gente, a gente andando por aqui, olha o que é que a gente acha. Uma estatuazinha de um cachorro. Parece a réplica, né? Do lembra o Sabu, né?
É, pra quem quer, quem não conhece a história, né, tem que assistir o nosso vídeo lá de Buenos Aires. De um cachorro que foi enterrado com a dona, negada. Tem um linkzinho, vamos deixar um linkzinho pra vocês verem. Rapaz, assista que é legal, lá de Buenos Aires, sobre a Recoleta, o cemitério da Recoleta. Cheio de curiosidades e coisas bacanas pra vocês. É massa. Quando deve ser, yeah, senti que toque o cielo. Ainda, né? Mas vai dar certo. Tá imaginando, tô imaginando assim lá em cima, no finalzinho, um pedaço de cake morando. Tá vendo? Bora. É o estímulo, mano. Bora. Apretate la mano, yeah. Sentí ese no sé qué, no sé qué del que tanto hablé. No pensé que fuera a suceder. Todo terminó en un beso y besarte fue un placer. Solo quería conocerte, me gustaste, no sé. Porque todo el tiempo yo quiero besarte. Quizá, tal vez, nací para amarte. Nací para amarte. Quiero volver a besarte porque cuando te besé, yeah. Rapaz, vou mentir não, viu? O negócio é osso aqui pra subir, viu? Por isso a gente tem algumas dicas pelo pouco que a gente já subiu até agora. As dicas preciosas do Liso por aí, anota aí. Vai anotando. Primeiro. Olha só, vem com calçado bem confortável, né? Um tênis. Vem de meninas, tênis. Esqueçam o salto. Se for uma botinha que não tenha salto. Pois é, porque assim, os degraus, tem alguns degraus de pedra. E assim, a pedra um pouco lisa e assim, bem irregular, né? Muito. Em algumas escadas são bem irregulares. Bem irregular. E assim, de repente, né, pode dar ruim. Traga água. Uma barrinha de chocolate ou um cereal. E venha com tempo, negado. Porque é o seguinte, tem que fazer com tranquilidade. Não adianta vir com correria não, que você não vai aproveitar nada. É, até porque, meu povo, dá pra sair uns retratos só o filé, viu? E assim, filho? Dependendo da época que você vem, venha preparado pra chegar lá na pontinha, lá em cima. E pegar uma filazinha, só o filé. Quando chegar lá, se você tirar um pé do chão, você fica só com o pé. É verdade. Você não tem como colocar de volta, não. Tanta gente. Outra dica, treine o equilíbrio. É verdade. Se liga aí, continua com lisos por aí. Negada. Estamos quase mortos só. Mas falta só, agora estamos perto. Quase tonto, só uma pequena escadinha. Negada, demorou, mas chegamos. Tá aqui disputando o cantinho, viu? Porque tá, ó. Rapaz, tá. Sem falar que a fila é quase maior do que a do INSS em dia de pagamentos aposentados. É por aí, viu? Mas valeu a pena. Vale, tem uma vista show de bola, negada. É isso aí. Ó, pra quem não conhece ali atrás, não sei se dá pra ver, fica o Cerro São Cristóvão, que também a gente vai fazer um videozinho de lá. Procura esse vídeo depois, tá? Se você gostou desse vídeo, não esqueça de lascar o seu Dei Valor. Espalha pra negrada aí pra assistir o vídeo. Comenta aqui pra gente se você conhece, se você já passou por aqui. Exatamente. Nos acompanhe também lá no Instagram, arroba lisos por aí. Que a gente tá cheio de live aqui, é show de bola. Tá sim, ó. Valeu, meu povo. Valeu, tchau.